14 minutos, um carro foi encontrado dentro de uma galeria de um córrego, em Juiz de Fora, na Zona da Mata. Ele foi arrastado pela forte chuva que causou enxurradas na última sexta-feira. Alerta agora na sua tela. Foi preciso quebrar a laje em cima da galeria para ter acesso ao veículo. Os bombeiros compareceram ao local para garantir a segurança do procedimento. Depois de tudo estabilizado, a retirada ficou por conta da Secretaria de Obras. O trabalho foi cuidadoso. Mais de 30 minutos foram gastos só para puxar o veículo do buraco. A lataria não aguentou o peso e arrebentou. O carro só não voltou para a galeria por conta de um reforço feito pelos trabalhadores. O dono do veículo é um pintor. Ele não quis gravar entrevista. Mas por pouco, o proprietário não seria o Henrique. Ele chegou a negociar um valor para comprar o carro. Então fechamos o negócio e ele foi trabalhar, marcou de voltar às 18 horas para poder empurrar o carro para dentro da minha garagem e fazer o pagamento para ele. Quando foi 3 e pouca da tarde, a chuva veio e levou o carro, arrastou o carro. Nessas imagens gravadas na sexta-feira, o carro que aparece parcialmente submerso é o Palio 97 que foi arrastado para dentro do córrego. O veículo estava parado em frente a esta casa, na Praça do Eldorado. A água começou a subir e com a força da correnteza, ele acabou sendo arrastado para dentro do córrego. E daqui foi levado até ficar agarrado onde começam algumas manilhas. A Mariluce cobra a colocação de uma grade no local. É tudo aberto, entendeu? Não tem assim nenhum tipo de laje, então a prefeitura tem que urgentemente colocar lá uma grade, alguma coisa, para evitar certas coisas. Se isso descesse aqui para baixo, ia fazer maior estrago, porque ali para baixo é tudo manilhado, só até aqui que é a galeria. Aí, ó, né? Tem quase uma semana que o carro foi levado, né, pela chuva. Foi na sexta-feira passada e agora debaixo ali da galeria. Ó, pessoal quebrando o concreto, né, a lajota, para poder fazer ali para tirar o carro ali de dentro, né? Olha lá, não sobrou nada também do carro, né? Tá moído. O carro tá moído. O Juiz de Fora tá sofrendo muito, né? Ainda bem que não tinha ninguém dentro do carro, né? Depois vocês podiam me dar informação daquela mulher que sumiu. Ah, continua desaparecida. 43 anos, uma mulher que desapareceu, o carro dela também foi arrastado, nós mostramos isso aqui ontem e anteontem. E agora mais esse carro arrastado, na sexta-feira passada só foram descobrir agora, olha lá. Tá vendo? Ficou irreconhecível o carro, né? Juiz de Fora chove muito lá na zona da Mata Mineira, tem sido muito castigada pelas chuvas, né? As nossas condolências aí, né? E a nossa solidariedade a todos os moradores de Juiz de Fora que estão sofrendo nesse momento dessa chuva, que está realmente arrasando essa tão querida cidade da Zona da Mata Mineira, Juiz de Fora, todo o seu entorno ali, chegando até Muriaé, né? Nós temos muita audiência em Muriaé, terra do nosso querido amigo Stanley Guzmán,